Oi, gente, tudo bem? Muito feliz de estar aqui gravando mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou contar um pouquinho de um convite especial que eu recebi para assistir o desfile da coleção Primavera-Verão da marca Aquamar. Mais uma temporada, né? Será com certeza uma temporada de sucesso. Sucesso que será num paraíso, né? Aquamar Paradise. Então, esse é o bloco do étnico preto e branco. Então, aqui o étnico, o folclore ainda colorido. É, o desfile aconteceu numa sala de cinema do New York City Center. Achei isso muito diferente. E as meninas que desfilaram, elas eram as vendedoras de várias lojas que eles selecionaram. Então achei bacana também isso, porque as modelos, né, da passarela tinham a cara da gente. Então a gente podia se identificar mais olhando aquele vestido, como ficaria em cada uma de nós. Então foi bem legal. É legal também porque as meninas entravam na passarela e as amigas aplaudiam, faziam uma festa. Querem levantar para fotografar? Aqui também mais um bloco das famílias do preto e branco. Esse é o exemplo do top cropped com a saia, que é o conjuntinho que a May apresentou. Depois do desfile, a gente teve também coffee break, todo mundo papeando, né, conversando, e depois disso a gente teve uma visita numa sala separada, as blogueiras de moda, eu fui convidada junto com esse grupo, a gente pôde olhar de pertinho as peças, então de perto eu olhei e tá tudo muito lindo, gente. Olha, a renda, tem muita coisa em renda, peças em preto e branco, tem um colete jeans que eu fiquei apaixonada, tem uma sandália preta com dourado que tá uma coisa linda, vários vestidos longos, então o longo no verão, né? Quem não gosta, né? Até comentando que eu tenho um vestido antigo da Aquamar, que é longo, que eu não tenho coragem de dar, que eu sou apaixonada por ele. E reparei que nessa coleção tem esse resgate desse longo. Então, eu acho que o longo nunca sai de moda, né? Fica muito lindo. Às vezes você bota uma rasteirinha, solta o cabelo, bota um brincão, tá pronta. Então, vem muita peça bonita. Eu curti muito o desfile. Tem muito tecido étnico, muita coisa diferente. O tal do azulejo, né? Que tá na moda. Então, assim, as estampas estão lindas. Muita coisa bonita de camisaria. Eu acho que vocês vão adorar. Adorar mesmo. Aqui é a força dos looks de azulejo. Para poder compor com esse azul, aqui a gente colocou uma amostra do look longo com o próprio azul e depois também outros looks que vão entrar. Vocês vão ver que a coleção tem peças lisas para poder compor toda essa família. O bacana de um desfile como esse é que, assim, a gente pode conhecer de perto as pessoas que fazem a marca. E aí foi muito legal poder conversar mais de perto com quem cria as peças, né, as pessoas que estão viajando o mundo inteiro trazendo tendências. Adorei conhecer também o dono da marca, o Abraão. Acho que ele tem uma cabeça, assim, ótima. Fiquei tão impressionada porque ele, batendo papo com a gente, ele falou que ele se preocupa com o consumismo excessivo. Então eu falei, gente, uma pessoa que vive, né, da venda de roupa, se preocupar, né, se tem alguma mulher surtada, gastando demais. Porque, gente, vamos lembrar o seguinte: a gente tem que comprar, sim, roupa é uma coisa maravilhosa, mas a gente não pode querer comprar o que o nosso dinheiro não consegue comprar. E também, né, às vezes você olha aquela blogueira de moda que ganha várias peças e você quer ter o guarda-roupa dela. Gente, mas ela tá ganhando aquilo tudo e você quer com seu dinheiro comprar. Então cai na real, acorda pra vida, vai procurar de repente um similar um pouco mais barato, né? De repente você quer, ah, eu quero aquela legging que custa R$ 1.000. Poxa, mas tem uma legging que custa R$ 100. Você vai comprar qual, né? Ou tem uma legging que custa 50. Então, pelo amor de Deus, vai procurar alguma coisa que vai dar no seu orçamento, nada de enlouquecer. Eu gostei desse pensamento dele, me identifiquei, achei também que às vezes as pessoas surtam. Então a pessoa quer gastar 15 mil com roupa e não tem nem casa para morar, né? Mora, de repente, ainda não comprou seu apartamento. Ou então, assim, ah, eu quero aquela bolsa de 8 mil, mas anda de ônibus. Não dá, né, gente? Cair na real sempre. Tem essas... esses intervalos de transparência aqui no meio da estampa. Então, os outros dois looks já tem o que a May apresentou da computação gráfica.
E foi muito legal também que nesse evento eu conheci as blogueiras de moda. E, gente, são lindas. Conheci várias garotas super bacanas do bem, que amam falar de moda. E aí eu me identifico com elas, porque eu também adoro. E aí foi legal porque eu fui convidada a falar para elas sobre o meu trabalho e dar um depoimento sobre moda. E eu me senti, assim, muito feliz de estar ali com aquelas garotas e poder dividir com elas o que eu acho sobre moda. E uma das coisas que eu falei é que eu também já sofri preconceito das pessoas falarem assim: ah, ela é muito ligada em moda, então ela é fútil. E eu sou escritora, trabalho com literatura, adoro ler muito e não tem nada a ver. De repente a pessoa me julga pelo sapato que eu tô, pela bolsa, e isso não diz quem eu sou de verdade. Então eu falei que eu entendo um pouco as pessoas julgarem elas e ficarem falando: ah, blogueira de moda, então é fútil. E na verdade várias blogueiras já estão vivendo disso, né? Já tem como profissão mesmo ser blogueira de moda. E estão indicando tendências, várias estão aí em revistas super famosas, né? Como capa, inclusive. Então é uma grande bobeira esse preconceito de ficar assim: ah, blogueira de moda, até parece. Bom, até parece não, você que está por fora, que isso já é uma profissão. Aí a mulherada já está conseguindo, inclusive, viver disso. Falei do quão importante elas são para várias meninas que acompanham o trabalho delas e de que maneira elas influenciam essas garotas, né, nas suas escolhas. Então foi um papo muito legal. Quero mandar um enorme beijo para elas, que adorei estar com vocês. E eu ganhei cartãozinho de algumas delas, eu vou até indicar aqui. Bom, olha só, Andressa, deixa eu ver, Chaban. Andressa Chaban tá aqui. Andressa Chaban, é andressachaban.com, tá? Eu tô botando aqui embaixo para vocês verem. A Busca da Beleza, também é a buscadabeleza.com. Aqui tem a Simone Aline, simonealine.com. Meninas, vocês são lindas, muito fofas, adorei conhecê-las. Tem a Daniela Rosa, que é do Armário Aberto, é armarioaberto.com também. E tem a Mayara Cardoso, que é blog mayaracardoso.com. Vai estar todo mundo aqui embaixo. A Mayara Cardoso também, estou vendo o YouTube dela aqui na parte de trás, é youtube.com/blog Mayara Cardoso. E ganhei cartãozinho também da Aquamar. Aliás, não só cartãozinho, gente. Olha que coisa linda que eu ganhei. Muito fofinho esse caderno. Gente, tá até pena de escrever, mas eu vou escrever nele. Olha, amarelinho. Vou escrever minhas coisas aqui. Mega fofo, lindo demais. Para escritor, né? Nossa, que presente. Quando eles me deram, eu falei: ai, gente, amei, amei, amei. Eu amo, amo, amo. Então, olha, que graça. Todo mundo que foi no evento ganhou. Tinham várias cores. E eu ganhei essa cor que eu amei, que é rosa. Então eu quero mandar um beijo para todo mundo da marca Aquamar. Muito obrigada pelo convite. Obrigada, Alexandre, por me indicar. Obrigada, Betânia, que foi queridérrima, me deu um telefonema lindo. Adorei trocar ideia com você, Betânia, você é muito simpática. E um forte abraço também para o Abraão, que tem uma cabeça muito bacana. E eu acho que a sua cabeça reflete na sua marca, que está sempre ousando e criando novidades para as mulheres. Então, parabéns pelo trabalho. Um beijo para todo mundo, um beijo para as blogueiras de moda, adorei estar com vocês. E, gente, super obrigada por estarem aqui comigo. Não esqueçam, na hora de consumir, ó, pensa com a cabeça, não vai querer comprar 10 sapatos, igual aquela menina da novela, compra um monte igual, pelo amor de Deus, né, gente? Vamos consumir, mas com saúde, sabendo que o seu dinheiro é muito importante. Um beijo, tá? E eu volto breve. Breve, breve, tá bom? Fiquem lindos aí, sejam sempre felizes. Beijo grande, tchau, tchau!